ensinaria isso? Mas como cheguei a isso, ouço você dizer? E quem são esses seres estranhos em volta do meu trono? Isso você disse também? Bem, é uma longa história. Chegue perto e eu conto pra você. Tudo começou ontem mesmo. E que dia foi aquele? É o que eu chamo de um dia ruim para os meus filhos. I'm gonna be a bit late. Well, met up with a couple of guys and they're off tomorrow.